Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que a Via Expressa, inaugurada hoje na Bahia, vai ligar uma das principais rodovias federais do estado ao Porto de Salvador. 80 novos equipamentos vão ser comprados para ampliar em 25% o número de sessões de radioterapias realizadas pelo SUS em 22 estados e no Distrito Federal. Estas e outras notícias daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!